As Ilhas do Guaíba têm uma história própria com forte tradição açoriana e afrodescendente, pois essa cultura agora começa a ser preservada e mostrada com a criação do Museu das Ilhas. Burburinho da metrópole não se ouve daqui desse lado. A capital gaúcha mostra sua face ribeirinha. A vida ainda tem um balanço natural. Estamos na Ilha da Pintada, uma das mais populosas do arquipélago. Com a construção da Ponte do Guaíba no final da década de 50, que liga o bairro à capital, casas tomaram extensos pontos do território. E o lugar enfrenta o desafio de preservar a sua biodiversidade. Entre residências luxuosas e comunidades em situação de vulnerabilidade, com frequência assoladas por alagamentos, o arquipélago guarda locais históricos. Mas é preciso percorrer as ruas e descobrir esse legado. Essa é a proposta do Museu das Ilhas. Uma pesquisa de quase 20 anos, a gente tenta colocar nos espaços as histórias mais importantes de um povo. E o Ilhéu, então, tem muita história, porque os açorianos, há mais de 250 anos, chegou aqui. E aqui, eles chegando, eles construíram a sua vida. O percurso na Ilha da Pintada tem 25 estações instaladas ao ar livre em um roteiro que revela belezas naturais, fatos sobre os ilhéus e a importância do local para a história gaúcha. Sente a vontade das pessoas de buscarem essa história. Estou vendo aqui muitos jovens trabalhando, muitos jovens envolvidos com isso, querendo montar um museu que conte a história. Os espaços, assim, cada espaço pensado, acho que isso vai crescer. Mais informações sobre o passeio, que tem o apoio da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, estão no site museudailhadapintada.org.